Enemies ahead! Thank you.
Excellent work.
Let's go! Let's go! Excellent work! Let's go! Let's go!
Enemies ahead. Enemies ahead! Enemies ahead! I got supplies! Oh, we are. Hey, what the fuck are you saying, bud? Aí aonde? É, tá, beleza, subindo lá. Tava lá dentro, vim pra cá, pra cá, baixo. Beleza, né?
Let's go. Bora, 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 fechando esse cara, bora. Só tô sem capacete, mas dá pra não ir.
Let's go. Let's go. Enemies ahead!
Let's go! Marked a location. Thank you.
I'm really sorry.
Marked a location. Escolhe com nós aí, viu? Escolhe com nós, mestre. Onde? Na frente aqui, ó. Marked a location. Pois pá. Os caras. Pode ser tudo aqui no loot. Marked a location.
Let's go. Let's go! Dropou aqui na frente.
Marked a location. Lá em cima, lá em cima. Ai, cara. Enemies ahead. Boa. Vou dar mãe. Foi tudo, será? Foi. Let's go. 98.